Olá! Se você busca ideias para um paisagismo atraente para a sua propriedade rural e não tem ideia por onde começar, que tal começar com Inspirações? Veja só então essa seleção que fiz para você poder se inspirar e montar aí na sua propriedade um cantinho agradável com um belo paisagismo. Aproveite para escolher a que mais lhe agrada para poder replicar. E espero que essa seleção de ideias seja úteis para você poder transformar o paisagismo do seu quintal. E aí, o que achou das sugestões? Claro, se você gostou do vídeo, não esqueça de deixar seu like e também se inscrever aqui no canal, caso ainda não for inscrito. Te convido a ver outros vídeos aqui da playlist com uma ideia bacana para decoração campestre, tanto para jardim, varanda e dentro de casa. Já vou ficando por aqui, espero você no próximo vídeo. Então, fiquem todos com Deus e tchau!